Father, we worship you. You are worthy to be praised. All my words fall short. I've got nothing new. How can I express all my gratitude? I could sing as I often do, but every song must end, and you never do. So I throw up my hands and praise you again and again, 'cause all that I have is a hallelujah, got just one move, with my arms stretched wide, I will worship you, yeah, yeah. So I throw up my hands and praise you again and again, 'cause all that I have is a I'm not afraid to die.
So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I'm nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah. Joey, do you know Yoku? Yoku? No, I'm not familiar with Yoku. Okay. Thank you. Excuse me, friend. Do you know Yoku? Yes, of course I do. You must be Mika. I've heard many good things about you. Okay. I'm a friend of Yoku's too. Stingy. Oh. I'm good, thank you. Where is Yoku? Oh, he's settling up over there at the inn. He'll be out shortly. You must be excited for our adventure. I still cannot believe that Yoku invited me to join him on this. An incredible opportunity, right? Yes. Should be very interesting. I'm still not exactly sure what this whole thing will prove, but I am curious. Where can I put my bag? We set that right over there? The beasts are outside. Wait a minute. Do you not understand what we are about to witness? Listen, I've known Yoku for a long, long time. And I realize he has his expectations about what this whole thing will be. But the reality of what we will encounter, I fear, will not quite meet those grand expectations. Hey, I mean, don't get me wrong. It is very fascinating. Rumors of the prophecy potentially being fulfilled. But we may be getting ahead of ourselves a bit. Don't you think? Ahead of logic. I think I trust Yoku. I assumed you did too. Why else would you be coming with us on a journey across the desert? You old dog. Who are you calling old? I am glad to see you, friend. I was very happy to receive word you would join me. It means a lot to me. I know. You met Zingy, one of my old pupils. Yes. Just waiting on you at this point, as usual. Well, great. Zingy, find a spot and one of those beasts for Mitka's gear, and let's get moving. Eh? Okay, hold on. Where exactly are we headed again? We're headed to Bethlehem. Yes, but Yoku, why Bethlehem? Of course. Forgive me, brother. I am being rude. 400 years of nothing. Just waiting, watching, listening for God to speak again. This darkness from heaven has lasted so long, there no longer is someone alive from the time of the prophets. No one is left who has heard the new words from heaven, or seen an angel, or even witnessed a miracle. All we have are stories now. Poems and songs of the generation before us that experienced the light of God firsthand. Now we have a chance to be part of it all. What are you hoping for? I want to see God with my own eyes.
to experience what our ancestors experienced for myself. I want to see the light of heaven. See this darkness pulled back once and for all. How can you be sure that you'll see these things? What if those times are over? It is called faith for a reason, friend. Yeah, I get that, but what? Why is this time different? Why now? What has changed? You heard the rumors. Have you forgotten already? Oh, the barren woman near Judah. Remember? Oh, wait. Yes, yes. God had promised the woman a child, and then she was barren for years and years, and now was much too old to become a mother. But then she became pregnant. It was a miracle. And then an angel appeared to her husband. He could not speak until the child was born. Tell me, what do you know about the Nazareth girl? The young virgin girl. You know, I'm sure I haven't heard as much as you have, Yoku. Please, tell us what you know. In a small town called Nazareth, there was a young girl, excited and busy, planning a wedding to her husband, when suddenly an angel appears to her. I heard she was terrified, but the angel told her, "Don't be afraid. I've come to give you some wonderful news. You have been chosen to carry the Son of God." Can you imagine that? No, can't. So I have heard people saying that these two women might know each other. Now that is nothing but rumors told by silly, bored people. It could people be true, Yoku. They did know each other. They were cousins. That's not even possible. Why not? God often moves in families. What are their names? Mary is the young one engaged to be Mary, and Elizabeth, her cousin. I can't even imagine what it must be like for these two women to both be pregnant because of a miracle. I wonder if they even knew God had spoken to both of them. If they knew how God was moving, they even understood. Could it really be? Miracles are happening. I just can't believe the miracle inside of me. This is why we prayed. Does it have to be this way? What else could explain this holiness? Just a little faith. Is that all it takes? It will be okay. You'll see. Can it be here in me that hope would come alive tonight? This mystery that you chose. So hope could come alive tonight. Who would dare believe the scandal of divinity? But see, I have conceived this is divine reality. Words are not enough to convince.
tells them this is love. What about my son? We'll prove he's God. Despite what they believe, we've already seen this could only be our God. Can you feel it? Vocês conseguem sentir isso? Tem algo de muito especial nesse encontro de duas futuras mães, duas primas reunidas por uma centelha divina, genuíno, um milagre. Uma grávida além da idade e outra grávida por concepção divina. E o que nós sabemos da história do mundo, mesmo voltando ao início, é que Adão e Eva foram enganados pela serpente, não é o demônio, se rebelaram contra Deus, teve uma cisma que criou-se entre a humanidade e o Criador. Mas nesse monólogo de Deus com Adão e Eva, explicando as consequências do pecado e das suas ações, em Gênesis 3:15, Deus faz uma promessa profética, dizendo: Eva, a tua prole um dia esmagará a cabeça do inimigo. E é uma promessa de Deus que, mesmo com a morte espiritual ocorrendo naquele dia, um dia uma criança nasceria que esmagaria a cabeça de Satanás. Um dia uma criança nasceria que iria restaurar tudo que estava partido. E num dia nasceria uma criança que se chamaria Messias, que quer dizer o Rei Salvador, que vai salvar o mundo todo. E nós vemos Eva acreditando na promessa de Deus quando ela tem seu primeiro filho, Caim, e ela diz: com a ajuda de Deus eu produzi um homem.
Eu não sei se vocês conseguem sentir, mas existe muita esperança e fé nessa declaração. Eu acho que Eva realmente acreditava que seu filho poderia ser o Messias e talvez ele seria aquele a esmagar o inimigo. Mas claro, se vocês conhecem a história, Caim foi tudo menos o Messias. Caim foi um outro em uma longa linhagem de homens que precisavam de um Messias ou um Salvador. Mas existe o Messias que virá, e essa crença persistiu, e geração após geração, acreditava-se que viria um homem que faria que tudo errado ficasse certo. E com cada bebê que nascia, vivia a esperança que aquele poderia ser ele, que aquele bebê poderia ser o Messias prometido. E agora, avançando séculos depois, encontramos Maria e Isabel, as duas carregando milagres. As duas tinham tido visitas angelicais, as duas carregavam meninos com a promessa profética de Deus. Vejam que fazia 400 anos desde que qualquer pessoa tinha ouvido um profeta ou ouvindo um anjo cantando em várias gerações. Havia histórias, mas essas duas mulheres receberam uma visita de um anjo. As suas famílias receberam promessas proféticas. Centenas de anos de silêncio e do nada, numa inundação de palavras de Deus com seu plano incrível, escolhendo primeiro Isabel com seu marido Zacarias, e os dois estavam tentando ter um filho há décadas, mas Isabel era estéril. E naquela cultura isso era uma vergonha, um lembrete diário que Deus havia esquecido dela. Agora, numa idade avançada, já não havia esperança nem chance de ter um filho. Não um filho próprio. Então eles haviam desistido, até que um dia Zacarias trabalhando no templo e apareceu um anjo para estabelecer o plano de Deus. E o anjo disse, tu e a tua mulher conceberão um filho que será muito especial para Deus, que vai anunciar a chegada do Filho de Deus, o Messias. E os anjos diziam para ele, você vai ter João Batista. E o que Zacarias fez com esse encontro? Ele ficou apenas não como um dos anjos trabalhadores, não, mas basicamente os anjos, que seria aquele anjo no comando. E Zacarias disse, olha, quer saber, isso tudo é muito legal, eu estou feliz que a gente vai ter um filho finalmente. Eu adoro essa questão de estar como parte do plano de Deus na Terra. Mas eu tenho uma pergunta para você, Arcanjo Gabriel. Como é que eu vou saber se isso é real ou não? E eu sei que ouvir isso hoje parece meio ridículo, não é? Porque você iria perguntar a um anjo essa pergunta, mas tem uma coisa a entender. Uma visita angelical, naquele momento era tudo história do passado, coisas que eles liam nos livros, histórias antigas que eles contavam na fogueira, histórias que eles passavam oralmente, canções de ninar para as crianças. Então, ninguém nunca tinha visto nada disso pessoalmente. Aí, quando apareceu um anjo, ninguém tinha uma referência para entender aquilo. Eles estavam perdidos naquela grandiosidade do momento. E não me entendam errado, eles adoram as histórias, eles adoram o que Deus tinha feito, eles apreciavam as palavras dos profetas do passado, eles acreditavam em tudo e as histórias davam esperança. Mas agora que essas coisas estavam acontecendo para eles, já não é uma história. É real. Então, pessoal, chega num ponto em que você precisa fazer com que a fé e as histórias das gerações passadas, a sua fé, a sua história, não pode simplesmente ser a fé da sua avó, a história da sua avó tem que ser a sua fé e tem que se tornar a sua história. E aí, nesse momento, quando o anjo chegou, era como se Zacarias tivesse passado a vida inteira no escuro e do nada alguém acendeu a luz. Vocês imaginam o choque daquele momento, ouvindo o que Mateus disse sobre Jesus em Mateus 4,16, dizendo, o povo que estava sentado no escuro tinha visto uma grande luz. E era aqueles que viviam na terra em que a morte jogava a sua sombra. A luz brilhou. A luz veio para iluminar a escuridão. O mesmo arcanjo então foi e apareceu para Maria para dizer a ela que havia um bebê em seu útero, mesmo ela sendo virgem, sobrenatural. Deus tinha colocado um filho nela pelo poder do Espírito Santo e o nome dele será Jesus. A luz do mundo foi colocada no útero de Maria. Isso é tão real. É tão vivo. Quando duas primas se encontram, um bebê na barriga de Isabel, João Batista ali pulando dentro dela. Pessoal, foi assim, a primeira pessoa a reconhecer que Deus havia chegado, que a luz do mundo tinha chegado na Terra, foi um bebê que nem havia nascido. Foi um sinal para as duas mães que aquele nascimento mudaria tudo. Mas esse bebê, Jesus, seria ele
aquele que esperamos desde o Jardim do Éden? Seria aquele que esmagaria a cabeça do inimigo? Depois o Messias vindo. Tudo o que Israel esperava, será que tudo aquilo se concretizaria? E aquilo estava tudo vivo dentro de Maria. Uma das coisas mais interessantes a ouvir é o milagre de uma mulher que é estéril, engravidando, que era um tema na nação de Israel, várias histórias do Antigo Testamento, contando aquela mulher que concebeu um filho com uma idade já bem avançada. E era uma vida nova, significando que Deus tinha um plano, era um sinal de coisas mudando, pessoal. Tentei não avançar demais, mas Deus não consegue evitar mais prever que a vida virá onde a morte, um útero estéril, um espaço vazio e morto, agora sendo preenchido com vida. Então, talvez hoje, nós podemos nos colocar em um lugar de entender o que Deus tentou fazer até hoje, abrir os nossos olhos e exigir de nós alguma entrega nisso. E se o que aconteceu milhares de anos atrás ainda estivesse acontecendo hoje? Deus tem um plano. A vida que chega na morte, a luz que chega nos lugares escuros. Todos já ouvimos essas histórias desse movimento acontecendo, histórias de milagres acontecendo aqui e ali, Deus aparecendo em sonhos e visões, pessoas sendo curadas, casamentos salvos, as vidas das pessoas dando uma volta e as pessoas encontrando ajuda. E se Deus ainda estivesse planejando algo? Seria possível que fosse tudo real? Poderia ser real para você? Porque tem uma coisa, isso não se trata apenas de histórias. Não são apenas mitologias de terras distantes, de seres antigos. Claro, é uma história sobrenatural. Mas o que eu quero dizer é que essas pessoas, na verdade, viveram. Nós temos recursos para entender o senso das famílias, testemunhas oculares do que aconteceu. E agora você pode ir lá, ficar lá na beira do mar da Galileia, caminhar por Belém, ver a cidade onde Jesus cresceu. Esses lugares são reais, essas pessoas são reais. Seriam reais para você também? Será que Deus poderia revelar-se para você hoje à noite? Talvez exista um pouco de esperança restante, um pouco de luz no fim do túnel. Porque quando você entende o que Maria e Isabel entenderam tantos anos atrás, algo lindo acontece. Jesus é aquele. O Messias chegou para esse mundo escuro. E o início da fé é crer que é verdade. Something is bothering me about the story of Mary and Nazareth. Yes? Yes. Her husband-to-be, what did he make of all this? It had to be extremely difficult for him. Imagine the shame. His name is Joseph, right? That's what I've heard. Hear me out. It's a lot to believe without having actual proof to solidify that the girl was telling the truth. Why would he doubt her? How did he know that his bride-to-be wasn't just making the whole thing up? Well, I think it's very reasonable. She has a lot to lose here. I mean, not only would the marriage be called off, but her family would disown her, and he would even have the right to have her killed. Stoned. Yes. I don't know. She could have easily been lying. Admit it, that doesn't make any sense. Why would she lie about something that could possibly lead to her death? Why are you here, Mika? Wait. No. What? Maybe. No, please. Tell us. Why waste your time to come if this is all rumors and made-up stories? I'm not saying it's all rumor.
People gossip. They twist stories in any way they want. You have to look at the facts, Zingy. The facts. Are you a man of faith or a man of facts? Both. No. Why do I have to choose one over the other? No, you cannot do that. You either believe in the prophecies or you do not. Yoku, please help me here. It's not as simple as having faith. You have to look at the facts as well. Well-placed gossip and rumors and stories can easily mislead you. Mitka, you are right. A lot of this could simply be rumors. I have studied these stories my whole life. Every detail, every angle, every account of God possibly moving. I want to believe it's all true. I could be wrong. If I am, I have only lost a lot of time. But if I am right, if I am right, Joseph had an encounter with an angel as well. Tell us, please. An angel visited Joseph in his dream and told him everything Mary shared with him is in fact very true. That her and Joseph were chosen to be the earthly parents to the Son of God. And the angel told Joseph, be brave and receive this gift God has given them. But then, the angel told Joseph the name of the child. Well? Stop that, Yoku. Tell us the name of the child. Yes. Jesus. The child's name will be Jesus. Savior. Now you see, this is no ordinary story, friend. Again, God is moving here. You have to feel the weight of this. Yes. Yes. The Savior will be called the Son of God, and he will be born to a virgin. See? Bethlehem. You might not be an important town in the nation of Judah, but from you will come the ruler of Israel for me. His family line goes back to the early years of your nation. It goes back all the way to days long ago. He would be born in Bethlehem. He would be born in the bloodline of King David. And the bloodline of Abraham and Isaac and Jacob. That he would have to die for our sins. I do not know if I could handle that kind of responsibility. Eu não acredito que você está aqui. Eu não acredito que você é real. Eu acho que eu não acreditava até agora que esse dia chegaria. Eu estou tentando entender como é que o Deus do universo poderia colocar na carne algo que fizesse deste lugar a nossa casa. Como poderia essa sensação ser verdadeira? Esse milagre realmente aconteceu ou eu ainda estou sonhando? Será que você é Deus? Não
quero pensar nisso. Eu não tenho certeza se eu deveria colocar você no braço. Tá bom assim? Não olhe pra esse lugar. Aqui não é adequado pra você. Aqui é sujo, pequeno. E não conta pra tua mãe. Mas eu não sei o que é que eu tô fazendo. Não sei. Isso é tudo novidade pra mim também. Eu sou pai agora. E se eu puder ser sincero com você? Se sua mãe carregou você 9 meses. Ela sentiu você movendo, chutando. Eu não tenho uma conexão automática com você, mas eu acabo de conhecer você. Eu ainda tenho que acompanhar o ritmo para fazer essa mesma conexão. Mas eu adoro você. Eu queria ter mais tempo para me preparar. Você deveria ter sido recebido por anjos. E os céus gritando, uau, a humanidade está de joelhos. Mas ao invés disso, você está aqui comigo e Maria. É perfeito. Está dormindo. Mas como é que você chegou desse jeito, Jesus? Por que eu? Por que agora? E se eu falhei com você? Se eu não puder proteger você? Você precisa de mim para isso? Como é que eu faço isso? Como é que eu posso cuidar de Deus? O que eu posso ensinar para você que você já não sabe? O que é que eu posso mostrar para você que você já não viu? E se eu não for o que você precisa? Ai, mas olhe para você agora. Eu adoro você. Eu posso ver a grandiosidade de Deus quando eu olho para você. Eu posso ver a majestade dele nos seus olhos. E de algum jeito, eu também vejo a bondade da tua mãe. Será que isso é possível? Você poderia ser plenamente Deus e meu filho? Eu quero que o mundo te conheça. Eu queria que eles pudessem ver você agora, tão pequeno e vulnerável. E eu oro para que eles entendam o peso dessa noite. Você vai mudar o mundo, filho. Precisamos de você aqui. Faz tempo que tá escuro lá fora. Eu tô nervoso. Eu tô nervoso que eles não vão entender a luz que veio para mostrar o caminho de volta para Deus. Mas talvez apenas. Eu não preciso me preocupar com isso tudo, não. Tudo que eu posso fazer é amar você como meu filho e permitir que Deus cuide do resto. Jesus, eu te amarei com todo o meu coração. E eu vou estar aqui para você. E eu vou te dar tudo o que eu sou como teu Pai terrestre. Assim como eu consegui. Oh, come all ye faithful, joyful and triumphant.
Oh, come all ye faithful to Bethlehem. You know, a moment. Sabe, um momento como esse pode ser facilmente desperdiçado. Podemos simplesmente avançar para a realidade de ser um novo pai, carregando o filho pela primeira vez. Mas, novamente, lembrem que não é apenas uma história. É real. Eu lembro quando eu peguei meu filho no braço pela primeira vez. Eu fiquei sobrecarregado com aquele momento. Tão apaixonado por aquele ser incrível, aquele humano tão frágil que eu nunca conheci antes. Imediatamente ou instintivamente, ter esse impulso de ser pai, sabendo que eu ia colocar a minha vida em risco por ele sem nem pensar duas vezes. E eu penso em José. Sabe? O novo pai de Jesus, é assim que podemos chamá-lo. Ele é o novo pai desse filho milagroso que um anjo e a esposa disseram que seria o salvador do mundo. Aquele bebê, rei, messias, salvador. É uma bagunça, né? Não é apenas ter um bebê num celeiro ou viajar com a sua esposa altamente grávida há vários dias, mas é uma bagunça essa questão de José ter que aprender a ser pai de Deus, sabe? Eu já fui novo pai e é assustador. Você tem aquela pessoinha que você é totalmente irresponsável e não importa o que você tenta cuidar, mas os livros, conselhos, orações e conversas mostram que você não está pronto. Mas para José, peraí, tem um livro sobre como ser pai de Deus? Sabe? Quer saber, as pessoas não falam muito sobre isso, pessoal. As mães têm um tempo de 9 meses para ir se acostumando com essa nova vida crescendo dentro delas. E tem uma transformação física que acontece na mãe, junto com o bebê, que fica ali chutando, e aqueles desejos de sorvete e suco de laranja. Mas para os pais, do nada, bum, chegou o bebê. E não me levem a mal, tem uma animação, tem uma antecipação, sim. Mas a conexão com a mãe se desenvolve ao longo de meses. Então, muitas vezes, é bem mais automático, né? Mas para os pais, às vezes, demora um instante. O quanto mais aquele bebê é chamado a luz do mundo? O Messias? O que é que você vai fazer com isso? Pessoalmente, eu acho que José teve muito o que fazer. Você acha que quando ele chegou no ponto de entrar nessa função de pai de Jesus, será que ele até tinha pensado que esse filho, essa criança, que ele ia entregar a sua vida sem pensar duas vezes, que seria de fato aquele a entregar a vida pelo mundo todo? Pense nisso. José estava disposto a trocar a sua vida por Jesus, mas no final, Jesus que trocou sua vida pela de José. Quê? E eu adoro que Jesus escolheu essas circunstâncias e essas cercanias para fazer a sua entrada. É tão inesperado, não é? Depois de um tempo, o que você acha que é verdadeiro sobre o que Deus vai fazer é totalmente o oposto, porque o Deus real aparece para os líderes das nações, para os reis e multidões. Ele se torna conhecido pelas pessoas importantes, e nós até vimos isso repetidas vezes no Antigo Testamento, esses momentos grandes em que Deus aparece com luz, trovão, tempestade, e todos ficam espantados, mas isso é diferente. Deus começa a aparecer com visitas angelicais, não às multidões pelo Senhor, mas individualmente. Aparece em sonhos, em momentos íntimos. Ele não resolve aparecer em toda a sua glória na presença dos reis e líderes espirituais, não. Ele chega discretamente através de uma criança nascida pelo trauma e pela dor do parto. Jesus vem como um de nós. Jesus nasceu na presença de, pensem, ninguém.
Talvez umas ovelhas, umas cabras, mas sem banda de fanfarra, sem festança, sem paparazzi presentes. Mas tudo fazia parte do plano. E não esqueçam, ele veio como um bebê que não conseguia cuidar de si mesmo, confiava totalmente dos outros para cuidarem dele. Ele colocou a sua vida nas mãos de duas pessoas que, sinceramente, no final das contas, não tinham noção do que estavam fazendo. Tudo que eles tinham era um ao outro e a Deus. E você pode até se sentir assim um pouco agora, como se não tivesse nada a ver com o plano de Deus, como se você estivesse atrapalhando, até interrompendo tudo, mas parece que essas são exatamente o tipo de pessoas que Deus convida e escolhe para realizar o seu plano. Não são aquelas pessoas que têm tudo organizado, não. São pessoas como você e eu. Pessoas que sabem que são incapazes de se virar sozinhos, mas como Deus está por eles e com eles, eles conseguem fazer todas as coisas. Então, simplesmente disseram sim. E é meio assim que o destino funciona, né? Ele diz que sim, mesmo quando você não entende cada peça daquilo. É crer e saber que Deus vai dar um jeito nisso tudo para o bem daqueles que amam a Deus e que são chamados de acordo com seu propósito com Ele. É se entregar a Ele, porque Ele é o único que sabe o que é o melhor, o que está acontecendo, como superar tudo, dizendo, Deus, eu não sei de tudo, eu não sei como fazer tudo, mas Tu sabes. Então eu digo que sim. E Deus está chamando o nosso sim hoje. Vejam, Jesus escolheu vir naquela bagunça do mundo pelo amor. Para Ele estar próximo de você e você estar próximo dEle. Isso nos mostra o coração de Deus. Que Ele não esperou nós procurarmos Ele, nem você se limpar e se tornar apresentável para o evento. Ele chegou no meio da confusão, da dor, escuridão, guerra, fome, exaustão, vício, todos os pecados, toda a desorganização. E quando a gente não conseguia gritar o suficiente para chegar nele, Ele chegou aqui em nós. Ele veio com uma luz na escuridão para nos mostrar o caminho de volta para casa. O único caminho para conectar-se de volta com Deus. Não é meditação, não é uso de cristais, nem é ser uma pessoa legal, nem viver sempre na dúvida se Deus ama você ou não, mas de fato estar realmente, de fato, autenticamente conectado no nível pessoal e íntimo. O Criador, o Deus, o Pai de tudo, através de Jesus. E assim como José carregava o bebê Jesus naquela noite, temos que tomar uma decisão em relação ao que vamos fazer com tudo isso, toda essa verdade. Talvez você precise de um tempo para pensar, né? Sabe? Às vezes você cresce com Deus na família, então às vezes você está mais como Maria, em que tem uma conexão quase automática com Jesus. Mas talvez alguns de vocês sejam um pouco mais como José, que você está vendo esse bebê Messias pela primeira vez, e você talvez precise de um pouco mais de tempo para acompanhar. Mas deixa eu fazer uma pergunta para você. E se Deus convidasse você para ser parte da sua história? Mesmo hoje, Ele não está aparecendo para reis, nem no meio das nuvens, como raios, e sim como uma pequena pessoa, numa situação individual. Lembrando que Ele veio por você também, pessoal. Jesus é aquele, o Messias que veio para esse mundo escuro. E no início da fé, tem confiança de que isso é verdade.
Are we close? I think so. Very close. It won't be long now. What do you think it'll be like to meet him? To actually see Jesus? Hello, friends. Oh, these nights are getting colder and growing darker and darker around here. Hope you don't mind. I saw your lanterns from over there. Thought you could use some company. Of course. Join us. Hey, don't be so rude, Zengi. Offer him some salted meat. Would you like some? Oh, no. I couldn't possibly, but thank you. Where you all headed? Bethlehem. We... We're hoping to lay eyes on the Son of God. A baby. A baby? The Son of God is in the form of a child? Yes. If the stories are true. I imagine thousands have gathered there to see him. And certainly we're not the only ones going to see the king. So, I have a question. Maybe you all can help. Do you think people are ready for God to just walk among them again? I don't know. I am not sure. To a lot of people, God has become more of an idea or a concept rather than real and present in their lives. But not you, Magi. No. Not me. I know he is real. And you believe he is here among us now? That as a newborn baby, God has made his home here again? I do believe. Are you a believer? Oh, yes, absolutely. More than that. For unto us a child is born. To us a son is given. And the government shall be upon his shoulder. And his name shall be called Wonderful Counselor. Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Well, we know if it is true when we see him. It's called faith for a reason, friend. What do you believe? I believe we are going to meet the Son of God. Me too. Good. Very good. Just up ahead, you'll meet some shepherds in a field looking up at the night sky. They too are watching and waiting for God. Do they know the way? They do. This night will be recorded for all of humanity to hear. How are you certain? I have seen it. Well, this certainly just got ex- Stars are brightly shining. It is the night of our dear
birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices, oh,
Don't be afraid. In the Bible, that's the most common... Não fiquem com medo. Na Bíblia, esse é o cumprimento mais comum dos anjos para os humanos. Não tenha medo, porque na verdade é engraçado, né? Porque ter medo é exatamente como as pessoas respondem várias e várias vezes. O que parece como se você cai de quatro, a cabeça é no chão, aquela posição de defesa, chorando, porque você não sabe como responder a algo que está fora da nossa existência, não é? Quando algo lá de cima vem aqui para baixo, é como se fosse uma luz sendo acesa num quarto escuro. É assustador, demora um tempo para se ajustar. Nesse momento não foi diferente. Os pastores lá fora da cidade, cuidando das ovelhas no pasto, cuidando da vida, nem sabendo que o Filho de Deus, o Messias, tinha acabado de chegar ali, que o rei estava aqui. E de repente aparece um anjo, e a Bíblia diz que um anjo apareceu para eles na glória de Deus ao redor deles, e eles ficaram atemorizados. A glória de Deus ao redor? Como é isso? Pensa um pouco. Você está no meio do nada, totalmente escuro lá fora, não tem poluição de luz, dá para ver as estrelas lá no céu. Aquele silêncio, apesar que tem umas ovelhas circulando, você está totalmente relaxado, deitado para dormir. Aí aparece um anjo e alguém acende a luz, um interruptor em que um fogo vem bem na sua cara. A glória de Deus aparecendo ao seu redor. E o que é a glória de Deus, afinal? A glória de Deus é a presença de Deus. É o que acontece quando o Criador entra no lugar. A glória de Deus muitas vezes é descrita como uma luz que é impossível se aproximar. As pessoas têm que se esconder, cobrir o olho, porque é bela naquele brilho enorme. Me acompanhe. É o que acontece quando vivemos na escuridão desse mundo. Estamos confortáveis aqui, os nossos olhos estão ajustados ao escuro e somos cercados pelos pecados ao nosso redor. Estamos com as mãos, os pés, os olhos, a cabeça sujo daquela imundice. Aí Deus entra naquele quarto escuro e acende a luz. E aí tudo o que estava oculto na escuridão agora está exposto por aquela luz. E é por isso que as pessoas correm de Deus. É por isso que as pessoas se escondem de Deus, porque a luz chegou na escuridão, mas as pessoas amam a escuridão mais do que a luz. Então tentaram apagar a luz para permanecer na escuridão. Eu adoro isso. Deus amou tanto o mundo, tanto, que a luz não esperou um convite da escuridão para vir. Mas a luz pressionou através da escuridão e nasceu na manjedoura para derrubar o poder daquele que nos manteve na escuridão por tanto tempo. Então a glória de Deus brilhou sobre aqueles pastores e eles ficaram atemorizados. Mas os anjos disseram para eles para não ter medo, porque eu vim para dar a vocês a coisa mais incrível, boas novas tão grandes que é para todo o povo. Então, quais são as boas novas? As boas novas é que o rei Messias nasceu, não é? Deus está caminhando entre nós uma vez mais. E a luz que nos revela também pode nos curar. Então, não precisamos correr de Deus, mas agora podemos, de fato, correr em direção a Ele. Porque Ele já deu o primeiro passo. E aí, conforme os pastores estão processando aquilo tudo, fica ainda maior. Uma grande companhia de anjos aparece e começa a louvar a Deus. Esse é o grande momento de Deus, não é? Que eles estão dizendo, glória a Deus nas alturas, nos céus e na terra. Paz para aqueles que estão aqui. Eu adoro isso. Todos os profetas, todo mundo, todo o Antigo Testamento apontou para o futuro, para aquele momento. Todas as histórias de Israel aguardavam até este momento. Toda a criação aguardava, ansiava e chorava por esse momento em que o céu iria se abrir e Deus iria dar um passo para baixo para estar com seu povo uma vez mais. Isso é anunciado com coro angelical e a glória de Deus sentindo e preenchendo a terra ali, brilhando ao redor. Foi esse o momento. 4.000 anos criado, bebê após bebê nascido, e cada mãe se perguntava se aquele bebê era aquele que veio esmagar o inimigo com seus pés, e ano após ano, nenhum resultado, até aquela noite em que Jesus era aquele, o Messias, estava aqui no lugar, na carne. Deus tinha voltado, trazendo a luz para a escuridão, e Deus ouviu o choro do seu povo, clamou, foi respondido, e agora a luz está aqui. Mas você já pensou nisso?
que não aconteceu no meio de um culto. Não aconteceu na frente da elite religiosa, dos padres e pastores. Aconteceu do nada para um grupo de Zé Ninguéms no meio do campo. Por quê? Porque Deus quer que nós saibamos que Jesus veio para todos. Veio para aqueles que estão perto e para aqueles que estão longe também. Assim como Maria e Isabel, quando perceberam que eram parte de algo maior. Assim como José percebeu, conforme carregou o bebê Jesus, que a história deles estava se desenrolando, como os pastores do campo cercados por um coro de anjos. Vejam, gente, tem mais aqui hoje do que nós podemos entender com os olhos. Não são só histórias do passado, não. São as histórias do mundo inteiro que vai desde o início e alcançando o fim. Aquela história que todos nós nos encontramos no meio, pessoal. Vocês não são o personagem principal. O personagem principal chegou na manjedoura como a luz do mundo. E a questão é, vamos dizer sim para isso? Vamos fazer essa história nossa também? Vejam, muita gente trata Deus, sinceramente, meio que uma religião folclórica, principalmente na época do Natal. Todo mundo acha que, ah, Deus vai resolver meu casamento, me dar um aumento e me curar, e eu vou agradecer. Essa é a única chance, era o Natal. E aí você chega para Deus esperando algo. Bom, você tem direito. Eu dou permissão. Não tem problema esperar nada de Deus, não. Hoje em dia, é assim que se celebra o Natal, não é? Deus deu o primeiro passo, nos dando o primeiro presente, que foi Jesus. Mas talvez o que não percebemos ou que não vemos é que quando Jesus caminhou na terra, as pessoas seguiram ele por aí esperando ver um milagre acontecer. Não é? Ah, Deus vai abençoar meu casamento. Jesus me curou. Jesus me deu um aumento. Mas o problema é que aí eles não iam dar o próximo passo se, de fato, se tornar um seguidor de Jesus. Não é? Jesus curou 10 leprosos, mas só um voltou para agradecer. Eles não queriam ir mover além do milagre para algo ainda maior. E o que nós temos que saber é que tudo isso não se trata de milagres, não, apesar que Jesus ainda realiza milagres. O problema, na verdade, é que não é que nós queremos muito de Jesus, mas é que queremos muito pouco. Queremos um milagre, queremos um aumento, né? No trabalho, queremos mais dinheiro, mas Jesus quer nos dar algo muito maior do que aquilo. Jesus quer nos dar amizade. Pessoal, o milagre real é que os nossos pecados podem ser perdoados. Podemos ser resgatados da escuridão e trazidos para a luz e trazidos do túmulo de volta para a vida novamente. O maior milagre de todos é que nós conhecemos a Deus, pessoal. Na manhã de Natal, você pode acordar e você pode dizer, eu conheço a Deus. Eu sou amigo de Deus. Não se contente com Deus te dar um aumento. Se contente com ser amigo de Deus. E isso só é possível porque o rei Messias veio. E só é possível porque aquele bebê que nasceu da manjedoura não ficou bebê. Ele cresceu para viver a vida perfeita e sem pecados, e subiu da cruz para morrer a morte sem pecados, e 3 dias depois levantou com o corpo totalmente ressurreito e ascendeu para os céus para sentar no trono celestial perfeito como regente de tudo. E Jesus basicamente disse o seguinte no primeiro sermão, que o reino de Deus se aproxima, arrependa-se e creia nas boas novas. É esse todo o sermão, que o reino de Deus se aproxima, arrependa-se e creia nas boas novas. Então, quais são as boas novas? As boas novas são que Deus manteve a sua promessa. Aquele que veio para esmagar a cabeça do inimigo embaixo dos seus pés e nos resgatar da escuridão. E a nossa resposta é se arrepender e crer nas boas novas. O que significa se arrepender? É meio que uma palavra de igreja, não é? Mas significa, na verdade, dar as costas para o caminho que você estava indo e seguir o caminho de Deus. Então, o que Jesus está dizendo é para dar as costas do caminho que você estava seguindo, acreditando e vivendo e crer que Jesus Cristo é o rei Messias, que veio para cumprir todas as promessas de Deus. E veja, se hoje o coração de você está sofrendo para dizer que sim, então chegou a hora de tornar-se amigo de Deus, através de Jesus Cristo. Então, pessoal, vamos orar nessa véspera de Natal, vamos curvar as cabeças. Pai, agradecemos
pela dádiva que é Jesus. A luz veio para nos resgatar da escuridão e do mundo escuro. E Deus, eu agradeço porque Jesus não ficou um bebê na manjedoura, mas ele viveu a vida perfeita e morreu a morte perfeita para que os nossos pecados fossem perdoados. E nós podemos viver para sempre, livres contigo como nosso melhor amigo. E a nossa resposta a isso esta noite é nos arrepender, é dar as costas para as nossas vidas antigas e seguir os teus passos, deixando o caminho da morte e seguindo o caminho da vida. Amigos, hoje, quem está pronto para se arrepender dos seus pecados e abraçar as boas novas do que Jesus fez? Eu quero que você responda nesse momento. Eu não sei onde você está, distribuído pela cidade ou pelo mundo. Mas se hoje você quer dizer que sim para Jesus no seu primeiro sermão, para dar as costas para o seu caminho e acreditar nas boas novas, eu quero convidar você a levantar a mão. Eu sei que você está naquela... Qual é a da mão? Bom, eu cresci nos cultos de igreja, mas sempre tinha algo diferente quando chegava a hora de levantar a mão. Porque o que isso fazia era identificar com aquilo, sabe? Eu não estou apenas falando da boca para fora, não. Eu estou colocando uma ação naquilo. Então, eu quero convidar você hoje, nesse momento, para levantar a mão e dizer que sim para isso. E o que eu quero que você faça é deixar a mão levantada e eu vou dizer uma oração que vocês vão repetir. Vamos orar assim. Jesus, eu creio que tu és o cumprimento da promessa de Deus. Voltando desde o início, tu viveste a vida perfeita, tu morreste a morte perfeita na cruz, tu pegaste os meus pecados e colocaste em ti e morreste. Mas aí depois levantaste no terceiro dia e esmagaste a cabeça do diabo com os teus pés e tu tens a vitória. Então hoje eu me arrependo. Eu dou as costas para o meu caminho pecaminoso, 180 graus, para seguir o teu caminho, Jesus. Tu és o meu rei, tu és o meu salvador, tu tens a palavra final sobre a minha vida a partir de hoje. E por conta de ti, Jesus, eu sou amigo de Deus. Eu estou perdoado, eu sou livre. E mesmo agora, neste momento e amanhã de manhã, eu posso acordar e dizer, eu conheço a Deus. Tudo por causa de Jesus. Em nome de Jesus oramos. Amém. Amém, amém. Vamos todos respirar. Isso é uma grande coisa, é um momento grande. Mesmo a Bíblia diz que todos os céus se regozijam com vocês. Toda a família da Victory se regozija com vocês. Porque essa é a melhor decisão que vocês vão tomar, que é sair da escuridão e entrar na luz. Sendo renascidos. Tudo está no processo de mudança agora mesmo na sua vida. Nós regozijamos com você. Que coisa legal. Então, agora a história continua. E o que é incrível nisso é que não é apenas o ponto final da história. Voltando para essa história, para descobrir como é a nossa história também, depois que os anjos saíram, os pastores, no lado da montanha, olhando uns para os outros, impressionados, e saíram correndo para tentar encontrar Jesus. E sabe o que ele disse? Quando eles encontraram Jesus, eles saíram espalhando a notícia do que tinha sido dito para eles sobre aquela criança, e todos ficaram impressionados com o que os pastores disseram. Depois eles voltaram louvando e glorificando a Deus por tudo o que haviam visto e ouvido. E o que aconteceu foi que os anjos anunciaram para os pastores que o rei Messias e o rei Salvador vinha. E eles encontraram esse rei Salvador e deram as costas e foram contar para todo mundo o que haviam visto e vivenciado, pessoal. Os pastores queriam compartilhar com todo mundo as boas novas, que a luz havia chegado na escuridão. Então, nós vamos parar um instante e tentar fazer isso juntos. Então, quem tem uma vela, pega a vela, que essa é uma das minhas partes preferidas nos nossos cultos de véspera de Natal. Vamos acender essas velas, tá? Nós acendemos as velas por duas razões. Uma é para lembrar
que essa luz que nós temos de Jesus é para ser compartilhada. O que Jesus falou foi sobre si mesmo, é que era a luz do mundo, mas quando fosse viver dentro de nós, a luz do mundo viveria dentro de nós. E estamos aqui lembrando que essa vela, essa luz que nós temos é para ser compartilhada, assim como os pastores não aguentaram e tiveram que compartilhar as boas novas. Com sorte, vocês estão contra as pessoas hoje, mas se não tiverem, vocês estão com a gente e estamos compartilhando as boas novas e segurando essas velas juntos. E a segunda razão é que acendemos as velas para nos lembrar o que Mateus falou em Mateus 4,16, que o povo que estava sentado na escuridão havia visto uma grande luz, e aqueles que viviam na terra em que a morte jogava sua sombra, a luz havia brilhado. E a boa notícia é que você não precisa mais viver na escuridão. Esse mundo está muito obscuro e precisa desesperadamente da luz de Jesus Cristo. Quando nós juntamos as velas, porque o propósito da vela é brilhar, mas como unimos as velas, unimos as nossas vidas e o nosso amor juntos, e podemos iluminar mesmo a noite mais escura. Então não faz bem ficar aí parado apontando o dedo e dizendo que o mundo está sombrio. O que o mundo precisa é da luz de Jesus Cristo para brilhar através do seu povo. Então vamos ter esse momento bem legal. E a equipe de oração vai vir aqui na frente e nos liderar numa música final. E vocês vão ver que quando Daniele, mais ou menos no terceiro verso, ela vai levantar a vela. E percebam o que está acontecendo, mesmo dentro de casa, quando a vela está aí meio escondida. Mas aí quando chegar no terceiro verso, levanta a vela e vocês vão ver como toda a sala vai avivar-se. Porque o propósito da nossa vida agora é brilhar para Jesus Cristo. Então, pessoal, família, Victor, e vamos louvar juntos. Rounding
And heaven and nature sing.